outro com a gente? Tá nem aqui perto. Aqui. Olha aqui, ó. Ali, ó, os caras já viram vocês ali, ó. Já viu. Qual a posição? Foi, hein? Contato ali na árvore é nosso? Tá de camisa pretão? Aí, direita aí, ó. O problema é o vento ali no meio. É deles mesmo? É deles? Tem que esperar levantar um pouco, só dá pra ver o Bonnie Hatch. Qual é essa zona pro dia? São dois. Tem dois ali e um na árvore lá. Dois ali na árvore, isso aí. Ah, são três, é. Pro dia? Tem gente ali. Ali, Dois ali. ali em frente. Se tu vier aqui, tu vai ver. Esse aqui, ó. Vai vendo aqui. Aí o sniper aí, ó. De costas. É deles. Quer que pegue? Ou espera? Vai. Só que eles vão saber que a gente tá aqui. Peraí. Ele vai saber que a gente tá aqui. Pegar a posição, pega o sniper. Se quiser eu pego, mas é melhor esperar, né? Deve ter mais alguém com ele. Tem nosso ali? Peguei. Porra, tá aqui. Peguei. Aí, eles têm... Eles viram que ele morreu, ó. Tem 3 vindo pra cá, ó. Olha lá, ó. Mais um monte. Dentro do buraco. Vamos proteger pra o médico não vir. Atrás aqui, ó. Olha atrás. Gabriel, direita ali, ó. Morreu da esquerda? Tem uma direita aqui, esse morreu. Morreu não? Aí, atrás é deles, hein. Aí, desembarcando. É paintball.
vai. Ali. Tá vendo? Achei você. Ah, é. Achei você, filha da puta. Bala nele. Tá caindo antes. Ó, vou andar, tu tenta aproximar aí pra ele atirar. Vai aproximando. Cuidado ali, ó. Com a árvore lá. Vamos tirar aquele cara desse dia. Vamos pegar ele então. Tem um pântano aqui, ó. Como é o vento. Aí, saiu. Tem que olhar o mapa. Mano, o mapa indica essa área aqui. Pegou em alguém? Aí. Aqui. A gente tá aqui, ó. Aí, agora sim. A gente tá aqui. Sim. Certo. Esse daqui a gente já pegou. Então a gente esse tem que aqui é voltar aquele pra ali, lá é, pra perto botar do nosso aqui. respawn, pô. Caralho. É lá pra perto de onde era o nosso respawn. A gente tem que saiu levar a caixa ó. aqui, ó. É, A gente lá saiu dos aqui carros. embaixo. Então Lá a onde gente foi o pega aqui briefing. por dentro, volta por onde a gente veio e Isso. cai pela estrada. Cai pela estrada, exatamente. Aí, tô 12 horas, hein? Cuidado. Tamo no respawn deles. Copiado? No respawn deles, pegando. Morto. Tá dando número? Olha, dá uma olhada pra lá. Onde? O cara apareceu aqui bem aqui, ó. Nessa mata, nesse mato ali? É, ele apareceu bem ali. Não, morreu. Mas Morreu? deve ter gente com ele. Aí, que tá saindo lá, morreu? Tem, ele tá conversando com o cara lá atrás. Aí na estrada lá, são deles, né? Olha lá. Movendo pra direita, ó. Se movendo pra direita. Movendo pro mangue. Tem visão dele? Tá morto aí? Aqui. Tá morto aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó, dois invadindo por aqui por trás, ó. Tem que me falar onde.
Da onde? Dali da frente. Não, tá vindo da esquerda aqui, ó. Aí, da esquerda aqui pra direita. Aqui, Voando aqui. aqui da esquerda aqui, ó. Cara, falou. Aí, tá atirando aqui, ó. Tá vindo aqui, ó. Tá na moita. É atrás daquela moita. Tá dentro da moita ali. Tá sem. Deita aí. Ali é nosso, hein? Aí vamos lá, tem um médico ali. Hã? Não, vamos lá. Me recuar e ele vinha aqui me curar. Médico. Hã? Aham. Baixa, baixa. Uma coisa tu deita no chão. Pegou ele ali. Pegou. Ele tá saindo aí, tá indo pra direita. Vem pra cá? Tá. Não, pegou o que ele falou. Pegou? Pegou? Foi, ó. Pegou. Cadê? Quem é do nosso tambor? Não, ele não é nosso não. Não, já avançou já. Não, mas o... Aí tem nosso vindo aqui, ó. Onde é o outro missão? A gente tem que ir lá, né? Tomar. Tomar ali? O respaldo dele? É, a gente tem que pegar o respaldo deles e levar pro nosso. Já pegaram já o outro paraquedista lá já? Tá do lado. Ah. Você viu aqueles três ficaram malocados um maior tempão ali Tempão. dentro? Tava ali dentro? Aí o time, acho que foi o seu time que foi Tempão. ali, não Foi. Eu vi, mano. Eu Falei, vi. caralho, eu ia perder os 5 dentes agora, meu irmão. Aonde?